Dia e Noite, de Mary França e Eliardo França, editora Ática. Não sei se gosto mais do dia, não sei se gosto mais da noite. De dia eu posso brincar, mas de noite eu posso sonhar. De dia eu posso balançar, vou alto, bem alto no meu balanço. Mas de noite eu posso sonhar. De dia eu posso ler, mas de noite, de noite eu posso sonhar. Não sei se gosto mais do dia, não sei se gosto mais da noite. E você, gosta mais do dia ou mais da noite? Espero que tenham gostado de mais essa historinha. Não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal, deixar o seu joinha e compartilhar com os amigos. Beijo, beijo no coração de todos e até a próxima!